Salve, salve, gurizada do seu crédito digital. Então, tamo junto para mais uma live hoje sem o Misa, né? Hoje sem o Misa e sem a, aqueles barulhos de carro, barulho de, <laughs> barulho de moto, barulho de tudo mais. Na live, né? Pois Mas, é, né? É. Pelo menos é. tá. Não, pois tá é, tu tem lado bom, né? Vamos, perdemos <laughs> o Lisa hoje, né? Excepcionalmente ele não vai estar, que tá fazendo os comentários dele, ali a energia dele. Porém, estão sem os barulhos chatos, né? De trilha sonora. É, e hoje vamos, vamos, conversar, vamos conversar sobre o C6 Bank, C6 Carbon aí. Hoje eu consegui, hoje eu consegui, na verdade eu nunca tinha me, me puxado, né, para tentar. E só que daí eu já vinha matutando, já vinha matando, não, eu tenho que tentar, de repente eu tenho que tentar, tenho que tentar. E aí, depois do evento do Nubank, eu, não, agora eu vou tentar mesmo, <laughs> depois do evento do, do Nubank. E aí eu, como eu fiquei muito de cara ontem, muito, uh, fiquei totalmente decepcionado, né, com, com, o, com o Nubank. Eu tava com uma leve expectativa, né, uma leve expectativa. Mas aí o que, que aconteceu? Eu, eu pensei, na vamos, vamos ver o que, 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 que rola lá no C6, né? Aí eu peguei meu dinheiro e joguei. E joguei lá no C6, né? E já investi, já coloquei para investir. E aí. Só que daí eu tava lá embaixo, né? Tava lá. Minha casa tem dois andares, eu tava lá embaixo. E aí eu. Uh, não veio nenhuma opção, né? Aí eu pensei, ah, eu acho que deve, eu devo ter que desbloquear o cartão, né? para pedir o, o C6 Carbon. E aí eu fui, aí eu. Ah, depois eu, eu vejo, então. Depois eu dou uma, dou uma olhada, porque tá muito longe o, o meu cartão, né? para ter que ver lá o C, a, código de segurança, né? Ali atrás para desbloquear. Aí lá no nosso grupo dos membros, quem é que falou? Acho que foi o Yuki que tá aí, ó. Aí, ó, eu que lembrei ele, ó. Ele acabou de falar, ó, eu que lembrei. <laughs> aí eu tava ali, né, já tinha até me esquecido do C6, tava trabalhando ali. E aí o que falei, ah, não esquece que tem que estar tá desbloqueado, não sei o que. Deu, ah, bem lembrado. Fui lá e falei pra ele, né. Daí eu fui ali no C6 e aí já apareceu, ah, você tem o... Eu desbloqueei, né, coloquei o código de segurança e aí a, disse que eu já, já podia pegar. Por quê? Porque eu coloquei todo o dinheiro que eu tinha lá no Nubank e coloquei no C6 Carmo. Aí tem que ter no mínimo 10 mil, né? Minha reserva de emergência tava lá no Nubank, que eu, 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 eu gosto de usar, né? Gostava de usar, mas depois daquele evento de ontem, já fiquei já fiquei de cara. E aí joguei toda a reserva de emergência lá para o C6, desbloqueei, porque eu nunca usei o cartão do, do C6, e aí já apareceu o C6 caro. Porém, inf, temos algumas pegadinhas que aí eu fui calcular para ver se o, se o cashback era condizente, se era tudo mais para ver o que que valia a pena. Até conversei hoje com o perspectiva porque ele tava dizendo que ah, porque eu gostei do, do ultravioleta, daí eu, ah, não, vamos ver por que que ele gostou, né? Daí eu liguei para ele. E aí a gente começou a, a, a conversar sobre o sobre o, o Carmo, e aí e logo mais o perspectiva vai estar tá aí. Mas é o seguinte, curte o vídeo, segue o canal, ativa as notificações. E tamo junto aí para essa live. E não se esquece também que tem o, o, os nossos membros, né? Uh, que é 4,99, que apenas. Uh, que vai te dar direito a, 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 aos, as imagens, uh, GIFs e emojis aí. E também prioridade na, na nossa uh, nos comentários, né? Que o, o Jadre sempre lê aí com a gente. Uh, nos comentários. Aí 1499, que daí dá direito a participar do nosso grupo dos membros, né? Daí tá sempre com a família ali, já sabe nos bastidores ali o que, que tá acontecendo. Todo mundo já sabia que eu tinha conseguido CC Carbon, né? Ali no grupo. E aí 39,99 ou 90 agora não me lembro, se tem nove centavos. <laughs> e, e, e aí estamos junto lá, aí participa aqui da nossa, nos ajuda e também participa aqui da nossa da nossa live. Mas estamos junto então e vamos passar agora para o Jadre, polêmico Jadre, para ele conversar aí com, com vocês. Bom, primeiramente, primeira, primeiramente, eu gostaria de dar um bolo aqui para os nossos espectadores, né, que estão mandando várias mensagens e tal, né? Uh, sobre o assunto de hoje, sim, acho que é um assunto bem bacana, já que uh, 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 depois daquele banho de água fria, né, que foi a, o evento de ontem do Nubank, né, com uma novidade que, não, ao me ver, não, não trouxe nada de novo para o mercado, né? Tudo que o Nubank está oferecendo já existe em outros concorrentes e até melhor, né? Oi, pode falar. Trouxe uma coisa só, que é aquela lanterninha que o Grêmio lá, que tu bota no cartão e aparece o e a frasezinha, só isso que o trouxe. Aí, isso aí é irrelevante, isso aí para mim é, brind é brindezinho do Taso do Chips que tinha lá, a <laughs> que brilha, enfim, isso aí, é cartão de crédito, ninguém quer cartão de crédito para ver minha frasezinha que brilha quando acende lanterna, a gente quer é cartão de crédito. Muito mais importante ter mais limite, né? Isso, a gente quer cartão para ter limite bom, para ter cashback, ter benefícios, programas de pontos, enfim. A gente quer cartão que ajude a melhorar a nossa vida financeira, nossa jornada financeira, né? Não para frufruzinho ali, ah, o cartão tem a frase que brilha, ah, o cartão tem cheirinho de de, tudo de frute. Ninguém <laughs> quer ir cartão para isso, né? Mas hoje, foi mais ou menos o que foi o evento, né? Foi é. só só o Fru que foi é o que tem aquele textozinho lá do Nubank da dentro do cartão, né? Tá louco. Bom, enfim, enfim, né, o evento foi bem fraco assim, a novidade lá o cartão Ultravioleta do Nubank, na, a meu ver, foi bem decepcionante, eu concordo com você. E então hoje vai ser uma live bem bacana que nós vamos uh, falar sobre um outro produto, né, que é do mesmo segmento aí, né, do cartão Ultravioleta, né, só que de um concorrente aí, do C6 Bank, né? O cartão Carbon deles, né? Que é um cartão black também. E esse cartão me parece ser bem mais acessível, né? Dependendo do perfil da pessoa. Uh, aparentemente, traz mais vantagens, então vai ser bem bacana a gente conversar sobre o C6 Carbon. E lembrando o pessoal aí, nossos espectadores, né? Que vocês podem mandar comentários aí com opiniões, perguntas, dúvidas, enfim. Que ao longo da live eu vou lendo to todos na medida do possível, né? Lembrando sempre, caso bombe de comentário, não de tempo de ler todos, eu dou preferência para comentários de superchat e de membros do canal, mas na medida do possível, eu tento ser bem democrático e de ler alguma coisa de cada pessoa daí, hein, Jadri? Assim ó, fiquem fiquem aí que daqui a pouco eu vou revelar que tem umas pegadinhas. Aí eu fui a fundo, hum. comecei a estudar ali o C6 Carbon, comecei a simular uns negócios lá e descobri algumas coisas que algumas pessoas não se sentiam. Um... Pouco desanimadas. Porém, vamos comparar com os concorrentes e de repente vai valer a pena, ou não, né? Mas eu me decepcionei um pouquinho. Ah, não tanto quanto Utervioleta, né? Uh, é, acho que não. <risos> <risos> com vamos, mostrar, certeza, vamos mostrar em dados. Vamos mostrar em dados que eu fiz uh, os cálculos lá, fiz os cálculos, vou mostrar uma planilha que eu fiz, uh, mostrando de, o que, que é de fato o cashback. Eu fiz lá, vi, descobri umas coisas meio indesejadas, mas fiquem na live, curtam o curtam um vídeo aí, que daqui a pouco vocês vão, vão saber. Tem 32 pessoas assistindo, pelo menos curtam aí, né? Curtam aí, que daqui a pouco a gente vai revelar, daqui a pouco a perspectiva vai chegar também, que ele foi um dos que deu o gatilho. Até estão perguntando os gatilhos aí na live. <laughs> Uh, ele foi um dos que deu que fez o gatilho para eu pegar e ir na planilha lá e, e fazer todos os cálculos certinho para ver o, o quanto que o CC está nos dando de cashback realmente. Né? A gente não pode ser enganado também pelo mercado. Mas curte o vídeo aí que estamos juntos. Tamo junto. Vamos dar os boas noites? Então, já. Vamos, vamos, começando pelos membros do canal, né? O Otton Moutinho, boa noite, Otton, bem-vindo. Ele comenta ali, essa live promete, acabei de pedir dois Big Macs e um Cheddar Mac, um Mac Melt para acompanhar. <laughs> Valeu aí! divirta-se com a gente seguindo aqui nos comentários né o Raul Ramos Boa noite só vim para dar respaldo no que o Kessler dirá hoje K -k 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 -k. mas ainda sou C6 carbon forever K -k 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 -k. é, que eu tava conversando com o Raul e ao mesmo tempo eu, eu fui meio que revelando para ele para ah, spoiler para ele é <laughs> porque ele que me incentivou também a, um pouco do C6 entendeu daí aí eu fui lá e fui falar com ele que ele eu vi que ele é fã do, do ele é realmente é fã do, do C6 e aí eu ah, vou mostrar para ele ali a real, para ver se vale ou não. Mas vale, vale. Só que depende, depende. Vale, mas Vamos... tem ressalva. Vale, vale, mas tem asterisco. asterisco. Tem asteriscos, é. é. tem asteriscos. Asterisco. Entendo, entendo. Boa noite aí para o Kaique Carvalho. Boa noite, Kaique. Ele manda boa noite, pessoal. Valeu. Seguindo nos boa noites aqui. O é. Anderson Genini. Boa noite, senhores. Kessler tá de Carbon também. Sim, ele está de mas cara. Mas não chegou ó. ainda, né? Quando chegar, eu mostro. Por enquanto, eu tô só com o Black do Banco Inter aqui, ó. Ah. Oh, o Perspectiva não chegou ainda, mas a senhora perspectiva, sim, ó. A Cléo Paz ali mandando um boa noite, família. Boa noite aí, Cléo. Seja muito bem-vinda. Seguindo-nos boa noites aqui, é O Yuri Valins. Boa noite, seus Carbon Kkk. É, eu não sou Carbon ainda, tá? O Keser aí que é. Vou... Ainda, mas tu já tá levando em consideração. É, tô cogitando aí. É pra, eu tenho perfil para conseguir um Carbon. Vamos, vamos ver aí se você. Mas Carbon muito. com anuidade ou sem anuidade? Ah, sem anuidade, claro. Tu tem, tu tem um perfil para conseguir. Tu vai Sim. ter que gastar 5 mil ou ter 50 mil. É, os 50 mil pra investir ah, eu tenho. Ah, então tu tem o um perfil. É. Seguindo <laughs> nos Boa noites aqui, né? Quem mais apareceu de membros? Os membros. Kaique. É, os, ah, o Fabiano Vander aqui, né? Mandando um boa noite. Boa noite, Fabiano. Bem-vindo. Grande, Fabiano. Fabiano Vander e de membros. Foram esses boa noites aí por enquanto, né? E seguindo agora para os boa noites dos demais espectadores, quem apareceu aqui? O Jefferson Felipe, mandando aí um boa noite, pessoal. Boa noite aí, Jefferson. Seja muito bem-vindo. Boa noite aí também para o Matheus Siqueira, mandando aí boa noite, pessoal. Boa noite, galera do seu crédito digital. Valeu aí, Matheus. Apareceu aqui também o Alan Castro. Boa noite, galera. Live com o um assunto C6 sempre imperdível. Like dado e vamos para cima. Isso aí, pessoal. Faça como Alan Castro, hein, que sempre deixa o like aí para fortalecer o canal. Valeu, Alan. Valeu, Alan. Você Seguindo aqui, o Rafael Shakespeare. Boa noite, senhores do Carbon. Olha a moral do cara. Valeu aí, Rafael. Tamo junto, Rafael. Tamo junto. Seguindo aqui nos Boa Noites, o Wagner M manda. Boa noite, Kessler. E aí, o Interday? Chegou a participar do Interday, Kessler? Comprou alguma coisa? Ainda não, ainda não. Tem que comprar o microfone para o Jássio. É, o demorado. Eu procurei, na verdade, esse microfone e não achei. eu acho que é melhor comprar esse daqui, é muito bom. Sim. É, eu dei uma olhadinha ali, não entendi, mas eu não vi nenhuma oferta muito espetacular, não, viu? Eu tô assim, bem criterioso, porque tem uns cashbacks meio enganosos lá no, na, na Intershop. Tipo, eles colocam o preço 500 reais a mais do que tem num concorrente, e daí dizem que estão dando cashback de 550. Na verdade, o que a pessoa tá ganhando mesmo é 50 reais, né? É, tem Vou que se ligar, tem que se ligar. É, tem uns mas cashback... ganhar 50 reais já é melhor do que não ganhar sim, nada. Sim, exatamente. Mas é aquela coisa, né? Tipo, eles. Eu, eu... Tem uns cashbacks meio ilusórios lá, tem que prestar bastante atenção, né? Seguindo aqui nos Boa Noites, quem mais apareceu? Vamos ver. Tem vários comentários aí, né? O Yuki Kato. boa noite, Yuki, seja muito bem-vindo. Seguindo nos Boa Noites, a Kelly Cris, boa noite, Kelly, bem-vinda. Boa noite. os boa Noites aqui. A Lúcia Maria Vitória dos Santos, né? Boa noite, garotos. Parabéns, Kessler. Já diz o adágio popular: quem pode, pode, quem não pode, se sacode. Não, mas a gente está aqui para ajudar vocês a poderem também. A gente quer trazer informação aí para ajudar a melhorar a vida financeira de vocês é. cada vez mais, né? a jornada financeira, né? Como o Kessler gosta de dizer seguindo nos balões aí, ó. O Bruno Monteiro, boa noite, SCD. Valeu, Bruno, bem-vindo. Seguindo aqui, uh, quem mais apareceu mandando boa noites? O DS Memes, Antônio Desce, né? Boa noite. E o Grêmio. O Grêmio a última vez que eu vi, tá tomando 2 a 0 Vai estar tá cada vez mais afundado na lanterna. O Grêmio está tá ajudando o Nubank, né? A fazer <laughs> a, o, a, a, a lanterninha ali para aparecer o texto. <laughs> a frase. Pois é, acho que, não acho não. que de repente. Acho que num próximo evento, vez de colocar ali, você podia colocar o, o time do Grêmio, né? <risos> <risos> A lanterninha ali. Vai, tá, Enfim. Ó, vai dando que... boa noite, que eu só vou no banheiro rapidinho. Tá. Tem que ir para não chorar, né? Seguindo nos boa noites aqui, ó, o Dorival Souza. Boa noite, amigos. Já curti. Isso aí, Dorival. Façam como o Dorival, hein? Clique aí no de positivo, ali no joinha, para fortalecer o canal cada vez mais e mostrar para YouTube que o nosso conteúdo é relevante. Seguindo nos boa noites aqui, ó, o Lorival Marques. Boa noite, gauchada. Já meti o dedão. Isso aí, Lorival. Valeu aí. E seguindo nos Boa noites aqui, quem mais apareceu? A Lady Jane Gabi. Lady Jane Gabi, né, Mandando um boa noite, galera do seu crédito digital. Valeu, Lediane. Muito obrigado pelo apoio. Seguindo aqui nos comentários, quem mais apareceu? O Agnaldo Carvalho, num, um dos mais recentes membros né, do canal aí, mandando um boa noite. Boa noite, Agnaldo. Seja muito bem-vindo. Seguindo nos Boa noites aqui, quem mais apareceu? ele na O José Maria Castillo, mandando um buenas noches. Buenas noches, José Maria. Seja muito bem-vindo muito caros os preços do Interday. Pois é, José, eu dei uma olhada ali no Interday, porque eu estou pensando, pensando em comprar um celular novo, né? Que eu estou bem velho, mas eu não vi nenhuma oferta muito bacana, não viu? Tudo estava na média dos preços dos demais concorrentes aí, outros sites, né? Então eu pelo menos não me encantei por nenhum preço ali no Interday. Seguindo dos comentários aqui, ó, o Maicon Rosa, boa noite, Maicon. Ele faz uma pergunta ali, né? Será que esse carbon vai ser emitido em metal para dar uma, uma picada no Nunu? Será que eles vão alfinetar o Nunu? O que, que tu acha, Kessler? Acho que nem precisa alfinetar. É eu só eu... mostrar o produto. O simples fato de existir né, já mostra a superioridade, né? Não precisa nem ser de metal. Seguindo os balões aqui, é a Revenda Folhados mandou boa noite. Boa noite, Revenda. Seja bem-vindo. Tava meio sumidinho, hein? Bacana ver novamente por aqui. Seguindo nos comentários, o Bruno Monteiro disse que C6 Carbon de metal seria muito bonito. Fechou, então? Isso, boa noite, fechou. Então é o seguinte, vamos mostrar aqui a nossa gloriosa enquete, né? Não se esqueçam que sempre tem enquete antes da live aí. Já entrem lá pelas 7 horas, sete e meia por aí. É, antes das 7 e meia. Sempre tem a enquete lá para vocês darem a opinião, a opinião de vocês que a gente gosta de saber a opinião é o seguinte você tem interesse em adquirir o C6 Carbon? hoje o Castle foi aprovado e vamos dar dicas de como conseguir o cartão Black do C6 Bank, além disso hoje você vai descobrir que existe algumas pegadinhas que serão reveladas no decorrer da live bora, não esquece de ativar o lembrete tem 52 dois votos em primeiro lugar, tenho muito interesse 50%, em segundo lugar, não tenho interesse e em terceiro lugar, tem interesse parcialmente, 17%. Vamos ver o nosso glorioso Raul, sempre comentando aqui. Cadê a opção? Já tenho? Bom, parabéns ao Kessler pela aquisição. Sobre a pegadinha, eu assumo que incentivei ele. Vamos curtir aqui. É que o Raul já sabe da pegadinha, né? Fiquem hum. na live que vocês vão descobrir aí na sequência. Volta um Moutinho, eu quero mais o Carbon do que os Big Macs que estou esperando chegar. Vem Carbon com Big Mac. Bah, nem me falem comer, que eu tava tomando uns remédios aí, que tava me dando muita fome, eu não tava mais não. conseguindo. Mas aí parei de tomar e agora tô bem melhor. Ah, tá louco? Horrível. Ah, ah, tá outro... aí, o perspectiva, que horas vai chegar? Eu queria dar uma introdução com perspectiva para a gente conversar ali sobre o que, que a gente tava conversando. Porque ele disse que gostou. Ele disse que gostou do Ultravioleta. Aí eu fiquei com aquilo na cabeça, né? ah, Gostou do Ultravioleta do, do cartão Ultravioleta? Aí eu fui lá, comecei a conversar com ele e já liguei, né, para saber ali o que, que ele estava achando dele. Ah, eu gostei daí, a gente começou a conversar. Aí eu, eu dei os meus argumentos para dizer que não valia a pena, né? Porque o Banco Inter tem, por exemplo, o cartão do Banco Inter e o do C6 dão muito mais vantagens que o Ultravioleta lá. E aí só assim que ele a gente, ele foi fazendo os cálculos, a gente foi conversando, eu fui simulando ali os pontos átomos e aí ele foi fazendo os cálculos e e aí ele chegou a uma conclusão que de repente, vamos ver aí na sequência o que ele deu de opinião, né? E aí, depois que eu parei de conversar com ele, eu vim aqui no meu computador, comecei a planilhar ali, né? Comecei a planilhar para ver se vale a pena, para ver, ver exatamente quanto que o C6 dá de, de, de cashback, né? Porque, por exemplo, o Banco Inter dá 1%, eu queria saber quanto que o C6 estava dando de, de acordo com os gastos, né? O Banco Inter, ele dá com certeza um 1% de cashback. Né? O C6 a gente não sabe. E aí que vem as pegadinhas, né? Aí que vem as pegadinhas. Mas vamos esperar o perspectiva aí. Uh, a gente fala ali o que, que. Eu não sei que horas que ele vai chegar, que ele diz que pode chegar um pouco atrasado, ou se chegar muito atrasado, a gente já coloca aí. É. A Cléo oh. pode. A Cléo, até por gentileza, pois é, pra, é, uh, responde aí que horas que o teu marido vai chegar aí. Oh, o mestre dos magos ele tem o C6 Carbon? Sabe se tem, tem? Tem. tem, mas ele nunca tinha feito esse cálculo, eu acho. Hum. Nunca tinha pois feito. É, seria apenas saber a opinião dele, né? Se o que, que ele acha do C6 Carbon e tal. Enfim, é. seguindo os com... comentários enquanto a gente espera ele, vamos esperar uns 10 minutos aí. Isso. E é isso. E curtam, curtam, curtam o vídeo, né? Curtam o vídeo, uh, segue o canal, ativa as notificações. Tem 36 curtidas e 39 pessoas assistindo. Vamos pelo menos empatar, né, pessoal? Vou me empatar aí, daqui a pouco eu mostro a planilha. E a Cléo está então, no sim. trabalho, está dizendo ali. Seguindo nos comentários aqui, né, a Claudia disse que está no trabalho, o Anderson Genini diz o seguinte, ó, C6 de plástico arrebenta com ultravioleta, a opinião dele ali, né. O, e ele também diz, você ah, esquece, ah, na, na, na enquete faltou a opção, já tenho, né. Pois é, mas assim, a, a, se eu já tivesse, eu colocaria a opção ali eu que tem interesse, né, porque se a é pessoa tem ali é porque em algum momento ela teve interesse, né. Mas valeu aí, Anderson, pela observação, bem observado. Seguindo nos comentários, né? o Maicon Rosa diz: vocês que são sócios C6 e têm contra contato com alto escalão do C6, pergunta para ele se Carbon vai virar de metal. Pois é, até uma boa pergunta para a gente fazer para assessoria de imprensa, talvez, né, se eles têm um plano para isso. Boa pergunta aí, Maicon. Mas hoje, então... que o que tu prefere, ser de metal ou ter mais limite? Ah, mas limite, mas limite benefícios, né? Programa de pontos aí, cashback, tudo que a gente, tudo bom e melhor que a gente merece, né? Eu só sei que eu só quero ver o Raul hoje, o Raul estava todo emocionado ali, aí eu dei um. Será que eu dei uma água no shop nele? Coloquei uma aguinha no shop dele, é isso que a gente vai descobrir na sequência aqui. Se o cartão é bom, pode ser até de plástico ali, pode ser rosinha com bolinhas douradas ali, pode ser de qualquer sendo <laughs> bom, tendo bons benefícios aí é o que importa, né? Aqui o Anderson Janine comenta: os pontos átomos são dolarizados, se o dólar baixar, o percentual em real aumenta. Deixa eu responder o Anderson Janine, hum. acho que é a segunda vez que ele pergunta ali, ó. Uh, essa fez do Carbon C6 e a história do gatilho para zerar a unidade ou botou 50 mil para zerar não eu ainda não coloquei 50 mil mas vou colocar só que nos primeiros três meses é sem unidade daí para tu conseguir eu uh, para conseguir o carbon é só colocar 10 mil ali tu já tu já pode tu já tem o cartão Carbon. e, e eu coloquei no CDB cartão de crédito né Aí eu, eu coloquei 10 mil ali que era minha reserva de emergência lá no nubank né e coloquei e depois o resto eu coloquei no CDB lá normal e aí eu já recebi aí eu desbloquei o cartão tu já te, tu já tem que ter o cartão né desbloqueia E aí tu pede para alterar tipo acho que era é isso que aparece ali alterar tipo E aí tu já aí aparece ali ah, você tem o C6 carbon disponível e aí eu já, já fui né mas tem que ter um dinheiro para locar lá né tem que ter um dinheiro para para lá no, no, no Uh, para conseguir o, o cartão, né? No mínimo tem que ter 10 mil ali ou ter o gasto mensal uh, de 8 mil. Ah, legal. Ó, chegaram vários boa noite de pessoas novas, ó. O Maurício Pazeto, não lembro dele em outras lives, ó, mandando um boa noite aí. Boa noite, Maurício. Seja muito bem-vindo. Seguindo nos boa noites aqui, né? Que apareceram o Márcio Gomes, né? Muito boa noite, família. Valeu aí, Márcio. Seja bem-vindo. Seguindo boa noites que apareceram aqui apareceu o Marco Araújo Boa noite manos valeu aí Marco bem-vindo o Raul ali, ó, ele, ele ele fez uma importante uh, um importante destaque que, lembrando que você pode pedir extensão da isenção de três meses da unidade por um ano então quando fechar esses meus três primeiros meses aí eu ainda posso pedir mais três e boa observação porque o resto que falta tá na LCI e quando fechar essa LCI, eu já vou ter o dinheiro para colocar lá. Eu, a LCI do, do Banco Bari, né? Que foi, o, que foi o próprio Raul que deu a dica. Aí depois a gente fez entrevista com... O José Júnior comenta aqui, ó. Boa noite, José. Jadri, pulou meu boa noite. Caramba, eu não vi mesmo, sério. Desculpa aí. Uh, meus seis meses de anuidade gratuita do Carbon acabam esse mês. Como não gasto 8 mil e não tenho 50 mil investidos, vou fazer downgrade, pois não gosto de pagar anuidade. É. É isso aí, José, tá certo. Se você não quer pagar anuidade e não tem 50 mil, não tem porquê. Aqui o Edson Souza, boa noite Edson, bem-vindo, ele trouxe uma observação importante, ó. o pessoal estava comentando ali de ter cartão de metal ali do C6 Carbon e tal, ele disse o seguinte, ó. segundo um especialista financeiro do C6 Bank, ainda não há previsão de cartão de metal. Não acreditei. K, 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 k. Olha, eu acho que o cartão ser é de metal, de plástico ou do que quer que seja, é o de menos, né? Para mim, pelo menos, os. Claro, o cartão é, é sempre legal o cartão ser bonito, assim. Mas, o mas eu acho que, é que dura, o... ma... dura um pouco mais, né, o de metal. Sim, ah, é. é tem mas assim, né? ó, tem que ver se foi antes da aquisição da JP lá, a Morgan ou, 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 ou depois, né? Porque de repente muda de figura quando a JP é maior... Até acho que foi o Raul que, inclusive, mandou lá. Umas fotos de, de, do cartão de metal, nosso grupo de membros lá. Então pode ser que mude de figura. Aqui o Márcio Silva mandou um boa noite, né? Boa noite, Márcio. O Alex Silva também, boa noite aí. Seguindo nos comentários, estão chegando bastante comentários agora, tá, tá aquecendo a live, ó, bacana. O Raul Ramos mandou um Bari coraçãozinho, né? Ele gosta do Bari. Seguindo nos comentários. É, hoje, que... Adri, eu tô meio triste que tem 53 pessoas assistindo e só 42. Uh, só 42 curtidas, né? Vamos elevar essa régua das curtidas uh, igualmente como a gente gosta de elevar a régua das finanças, né? Então vamos junto aí com a gente. Eleva esse nível aí, tamo junto, pessoal. 43 agora, vamos, vamos subir, vamos subir, vamos subir, que daí, Sim, daí a pouco a gente mostra a planilha aí também. Sobe nos likes aí, pessoal. A Leidiane Gabi trouxe uma boa notícia. Ela o seguinte, o C6 hoje aumentou meu limite. Tive uma surpresa. Parabéns aí, Leidiane. Quanto foi esse aumento, hein? Ah, ok. Se puder falar pra gente aí. Falando gente, nisso, já, eu não foi. sei qual é o meu limite ainda. Eu não sei. Quando chegar hum. o cartão e eu desbloquear, acho que eu vou saber. Não, Nossa. é porque assim, eu, eu, quando eu quando eu, eu tenho o um C6 Carbo ali, eu, que é sem anuidade, e... e e eu, eu ganhei os 5.500 né, de limite. Mas agora com o C6 Carbon eu não sei. Até deixa eu ver aqui, mas eu acho que não não atualizaram. Eu vou dar aqui um comentário do Denilson Rocha. Boa noite, Denilson. Seja bem-vindo. Ele diz o seguinte: ó. eu conseguiria rodar 5 mil reais de despesas mensais no Ultravioleta. E o cashback, teoricamente, pagaria a mensalidade. Mas se eu assinar, eles vão me dar esse limite, nem em sonho. Pois é, o Denilson aqui está totalmente descrente em relação aos limites do Nubank, né? É, o meu limite aqui está 15.500 porque eu botei, né? Eu tinha 5.500 e botei 10 mil no CDB cartão C6. de crédito. É, no né? c CDB cartão de crédito, sim. C6. C6. Ah, legal. Seguindo nos comentários aqui, quem mais comentou? O Anderson Janine disse o seguinte, ó. Kessler, acabei de calcular aqui. Cashback C6, gastei 20 mil reais esse mês. Peguei os 250, que dá mais de 1,25% os pontos do Carbon. É dolarizado. O dólar baixou esses dias, aí o percentual subiu. É, vamos ver, vamos ver na sequência, vamos ver. Eu tenho toda a planilha aqui, vou mostrar aí para todo mundo quanto que realmente dá de cashback por gastos. O Yuki Kato perguntou aqui, ó, Kessler, desculpa a pergunta, mas qual o valor aproximado que você investiu no outro CDB? Foi assim, ó, eu botei 10 mil no CDB cartão de crédito e 30 mil no, no CDB, no outro CDB. Por isso que eu fiz. É, e eu é já legal. tinha o cartão, né? Eu já tinha aprovado um cartão. Já tinha o cartão lá que não tem anuidade, Acho que é o Gold, né? Se eu não me engano. Aqui o Kai, ó. A, a Lediane tinha dito que ela recebeu um aumento de limite no C6, né? E ó, o que aqui tá dizendo que também teve aumento. Ela diz, também tive aumento hoje. Será que o C6 Bank está liberando aumentos, uma nova leva de aumento de limite? Duas pessoas apareceram aqui dizendo que tiveram aumento, né? Parabéns aí. Kaique e Ledijani, seguindo os comentários, né, o Lorival Marques diz, semana passada abri conta no, seis, no C6, sem nada de depósito, e deram 1.300 de limite, agora já aportei 2.500 para sentir a temperatura, ó, oh, boa estratégia, hein, vai sentindo aí, colocando depósito aos pouquinhos, né, e vamos ver o que, que efeito isso surte no seu limite, né, mas é uma boa estratégia isso. Seguindo os comentários, o Baicon Rosa diz, mas não ser de plástico é tendência do segmento e mercado ter cartão de metal. Bah, na real o que eles vão fazer é o seguinte, né, eles vão aumentar os benefícios e aumentar o, os cartões, ser mais bonito e ter mais de metal e isso vai ser muito bom pra gente, né aqui o Raul Ramos comenta. Esperem o JP Morgan chegar de vez no C6, pois aí teremos um cartão acima do Carbon. E aí quer quais são as expectativas aí para essa chegada do, do JP Morgan aí no C6? Tu acha que vai vir produtos revolucionários? O que é que tu espera? Ah, acho que vai ser, acho que foi um, quer dizer, tomara que eles não fiquem engessados, né? Tomara que porque é uma grande empresa chegando, às vezes engessa também, né? porque tem que ter às vezes uma um ambiente assim de mais de fintech, né, para o negócio às vezes virar. Mas tomara que eles sigam no mesmo conceito, né? É, porque atualmente coisa... a minha percepção sobre os C6, desculpe te um uhum. pé. Uh, a minha percepção em relação aos C6 é que eles estão ligados no mercado, né? Eles, eles meio que tentam uh, colocar tudo de melhor do que cada um oferece e, e dá um pouquinho a mais ainda, que nem os 102% né, do CDI ali do que o, CD, o CDB é cartão de crédito em relação ao CDB mais limite, né, do Banco Inter. Que o do Banco Inter Sim. é 100% e o do C6 é 102%. Eles sempre vão tentando elevar um pouquinho, pelo menos, a régua. É, eles são tipo um megazord de cartões, né, para juntar o melhor de tudo, né, que tem. Seguindo aqui nos comentários, quem mais apareceu? O Davi Ferreira, mandando um boa noite. Boa noite, Davi, bem-vindo. Ah, o Davi tava, tava meio sumido, né? Pois é, faz alguns dias que não aparecia, né? Apareceu agora, então seja muito bem-vindo de volta às nossas lives. Vou mandar uma boa noite aí para o Edilson Moura. Boa noite, turma do seu Crédito Digital. Valeu aí, Edilson, seja muito bem-vindo. Seguindo nos comentários aqui, quem mais apareceu? O Edilson chegando dando like, isso aí pessoal, façam como o Edilson. E chegou um superchat, olha só super superchat do Michel Vanderlei, valeu aí Michel. Ele comenta: boa noite, tá eu e minha esposa Jane assistindo, estou investindo 100 reais todo dia no Inter, estou segu seguindo o seu conselho. Vamos ver o que vai dar. Pois é o Misael, né? Que não tá na live hoje. Ele que fez esse truque aí, né? De ficar investindo cem reais todos os dias e ter, e dobrou o limite dele, né? Então vamos ver aí se acontece o mesmo com você, né? Vamos torcer e, aí. E o PR quadruplicou, né? O Sim, BR quadruplicou. Exatamente. Seguindo os comentários aqui, chegou muito comentário. O Márcio Silva acho que ele teve aumento de limite também, ó. Ele diz ali, ó. C6 foi para 3.700 aí de limite top. Parabéns é. aí, Márcio. Que bom aí ver vocês melhorando a jornada financeira, conseguindo mais limites, né? Parabéns, acho que a gente parabéns. gosta de ver aí seguindo os comentários, quem mais apareceu aqui? Há bastante comentário apareceu, né? O Alexander Silva diz: "Tenho 700 700 no C6 e não tenho peito para gastar". <laughs> é, é, não, mas esse, eu gostei desse comentário porque é o seguinte, tipo, ele tem um limite baixo, mas ele tem o senso de responsabilidade, né? Ele sabe que ele tem, ele tem que gastar aquilo que pode, né? Não aquilo que ele tem de limite, né? Se não tá dentro das possibilidades dele gastar 700, é isso mesmo. Gasta aí o que tu precisa, né? Mas hoje, Adri, uh, eu se fosse tu. Bah, é, não sei também, né? É que é brabo, porque é o seguinte, tu pode deixar num lugar que, que renda mais também, né? Sim. Não, em relação a, porque é só 102%, né? Uhum. Só que tu pode investir em outras coisas lá no, no C6 também. Mas uh, não sei. Aí tem que ver a tua situação, porque tu é muito da é. Do, do rendimento baixo também, né? E aí Sim. tu pode ter um rendimento baixo. Só que ao mesmo tempo tem um cartão que tem que te dê cashback, né? Que aí na sequência nós vamos mostrar a planilha aqui para ver exatamente quanto de cashback que o pessoal ganha, né? Porque tem diferença. À medida que tu vai gastando mais, acontece alguma coisa que uh, na lógica seria aumentar, né? Cashback se tu gasta mais, né? Será que o C6 é isso, Jato? O que, que tu acha? Hum, não sei. Tô curiosíssimo. Nem viu a planilha, planilha, né? Não, planilha. não vi. Para mim vai ser surpresa total a tua planilha aí. Vai ser eu e o público aí, né? Na surpresa. O Seguindo Raul viu. O... O Raul viu. O Raul, viu, o Raul, Raul viu. viu? Ah, tem o Raul Gil e tem o Raul Viu, né? <risos> Seguindo <risos> nos comentários aqui. O Sócrates Randinelli diz banco C6 Bank. Magnífico. Tá E um fã do C6 Bank. Que bom. Seguindo os comentários, tem bastante comentário aqui, né? O Alan Castro diz: tem o C6 Carbon como cartão principal. Uso muito ele, a minha única ressalva é esse limite de 10 mil no CD, mais limite. Espero que o C6 reveja isso. Seguindo nos comentários aqui, tem bastante comentários, vamos ver. O Márcio Gomes comenta, C6 Bank tá ficando igual o Nubank, só aumenta 50 reais de limite. Ah, é, será? É, não é o que eu vejo relado, assim. Eu vejo bastante gente tendo aumentos bons, né? Os, até os super limites, né? Que eles ficaram meio conhecidos aí por dar limites de 40 mil reais, 20 mil, até 80 mil, né? Como é, é o caso do Eduardo Mendes aí, que é o nosso colega daqui da empresa. Então. Da onde que o Márcio Gomes viu isso? Será? Pois é, até que... que o Márcio Gomes teve esse aumento de 50 reais no C6? Eu nunca vi isso, eu nunca vi. Seguindo nos comentários aqui, né? Tive bastante comentário, deixa eu ver. Tem bastante conversa, eu não gosto de pegar pela metade. O... Deixa eu ver aqui. O, o Andrei Wallace, boa noite, Andrei. Seja bem-vindo. Ele pergunta ali: para quanto foi o seu limite do carbon, irmão? Poderia falar? Não, é o que eu falei lá no. É, não no sabe início. ainda, né? Eu não é. sei ainda. Eu tô com 15.500 porque eu botei dinheiro dentro do, do C6, né? Eu botei ali, eu botei 10 mil no, no, no CDB, cartão de crédito, e eu já tinha 5.500, então eu fiquei com 15.500. Vamos ver na sequência aí se eles aumentam o meu limite. Tomara que eles me deem um super limite, né? Vamos ver. É, vamos torcer aí. Acho que vai vir um limite bem alto, viu? Eu vou, eu vou dar o meu palpite: é que vem no mínimo 20 mil. É, vamos ver se eu passo o Mestre dos Magos, né? Vamos ver é. se eu passo o Mestre dos Magos. Tá com é passar mil. o Mestre dos Magos, complicado, né? Aquele 80 mil dele lá, sarrafa ah, altíssimo, Olha só o Yuri e meus dois colegas de trabalho abriram conta e tiveram o limite de 50 reais. Putz, o C6 oh. tá fazendo isso também. Tá no bancando agora? Putz. Ai, meu Deus do céu. Para ô, C6, A gente gosta tanto de vocês. Ô, Max, ô, Max, não decepciona. A ah, Resada então gosta gente tanto boa. de vocês. É. Enfim. O pessoal, vive pedindo pro Max vir aparecer novamente nas entrevistas aqui, né? Ah, mas daí ele vai sumir se começar a acontecer isso, eu acho. Ah, é. Enfim, vamos torcer Repense, C6, por favor. A Ali o Idubo viu... também, ó. Teve gente que teve sim esse aumento de 50 no C6 hoje. Putz. Ah, que sacanagem. Ó, o Andrei Wallace aqui, ele comenta, o meu tá quase 5 mil, né? Os, os gastos ali no C6. Não vejo a hora de estar tá 5 mil para pedir o ah, carro". Deve ser, o, deve ser o, o CDB cartão de crédito, né? Deve ser que ele tá com 5 mil. Será que é? Eu acho que é os gastos mensais, não. Mas, ô Gurizada, assim, ó, não tem mistério, se tu tem grana. Bota... Se tem 10 mil, bota 10 mil lá que tu vai conseguir. O C6 Carbon. Só que daí tem um porém. Porque eu, olha só como eu estou sendo coerente. O já está de prova. Eu falei... Eu não gosto de gatilhos de anuidade. Né? E aí o C6 mudou. O C6 mudou a, a proposta. Botaram ali 50 mil de... Tu tem 50 mil de investimento, zero anuidade. Aí, eu, aí tudo bem. Daí eu fui lá transferido do Nubank. Olha só... O Nubank aprontou com a gente... No outro dia eu fui lá, tirei do Nubank e coloquei no C6. Ah, legal. Oh, o Denilson Rocha está de cara com C6. Ó. Ele disse o seguinte: oh, Boa noite, Denilson. Uh, C6 nega a simples abertura de conta a uma galera, sem motivo aparente. Depois vem falar em relacionamento? Se relaciona com meu ranço, então não quero mais. Hashtag inter é melhor que C6. Pois é, o Denilson, aparentemente, ele teve a, o pedido de abertura de conta negado, né? Lamentamos isso, Denilson, mas que bom que, você, que bom que você tem a conta no internet né, Que também é uma ótima opção de banco digital aí, né? E está feliz com ele, né? É, é aquilo que a gente diz, é, se um banco aí não nega o parte para outro, tem várias opções no mercado, existe Nubank, C6 Bank, Banco Inter, BTG+, Banco Bar, enfim, né? Tem várias opções aí, né? Que bom que você tem o Inter aí. Bah, hoje, tô Foi. sentindo que o C6 está fazendo isso mesmo. Um monte de gente aí comentando que é verdade. Sério? Tem mais aí. É o Vanderson de Ávila Martins aí. Boa noite, Vanderson. Ele comenta. Não dá pra entender esses limites de 50 reais no C6. Estão <laughs> vendo o filme do Nubank queimar por isso e fazem o mesmo ainda. Pois é, né? Seguir o um mau exemplo é complicado, né? Siga os bons exemplos. Siga o banco Inter aí. Tem várias coisas bacanas, né? Enfim... Ô, Jader, eu acho que o Perspectiva não vai entrar. Ele disse que tá com umas é. visitas lá e não vai conseguir. Então é o seguinte, vamos mostrar então a, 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 os cálculos Sim. que eu fiz, né? Sim, só vou ler uns comentários aqui interessantes que apareceram. Vai preparando a planilha aí. O Jonathan Silva. Boa noite, Jonathan. Seja bem-vindo. Esse nome eu não lembro dele antes de outras lives, né? Acho que é... é espectador novo, então bem-vindo ao canal. Ele diz: minha média de gastos no cartão é de seis mil reais. Será que consigo aumentar o limite? O que, que tu acha que essa minha média de gastos no é de seis mil, será que eu consigo aumentar o limite, é é possível. Eu Tem um vídeo do, do Max que ele falou com a gente o score interno lá do banco, né? Como que eles, como que funciona lá? Então eles vão vendo de acordo com o. Mas esse teu esse teu cartão é qual? 6 mil, porque tu pode conseguir o Carbon, né? Com aumentando para 7 mil, daí só que, daí, eu não, não recomendo aumentar só para ganhar cartão, né? Aumentar os gastos, eu prefiro diminuir ou fazer isso que o Jadri acabou de dizer que eu tô fazendo, que é investir e zerar a unidade, né? Sim. Ó, o Márcio Silva comentou o seguinte: ó, mais um reclamando de limites no C6. Abri uma conta para o meu sogro no C6. Falei que banco, o banco era bom e deu 50 reais de limite para ele. E minha cara, C6. Pois é, isso é complicado. A gente faz uma indicação aí, porque a gente gosta, do produto, a nossa experiência positiva. Daí, quando vê a pessoa, tem uma experiência totalmente negativa. Dá a impressão que a gente mentiu, né? Ah, então, tá então, hoje, Adri. É, é complicado isso, né? Tá acontecendo, tá acontecendo. Olha só. Paula Alcântara. Boa noite, Paula. Ela diz: abri conta no C6 e me deram 100 reais. Af. Bah, sacanagem, né, Paula? Lamento aí por esse limite baixo. Ah, tá acontecendo mesmo. Meu eu achei, achei que o C6 nunca ia fazer isso. Ah, tá louco. Tá, eu posso colocar então a planilha? Isso, pode. Vamos a planilha aí. Então é o seguinte, então é o uma seguinte. noite aí pro só que apareceu agora. Aqui, agora né? o pessoal vai saber exatamente uh, quanto que rende de cashback. Tá aparecendo aí? Pera aí. Tá, mas tá bem pequena. Mostra apresenta que... as colunas aí pro pessoal o que, que tem em cada uma delas. Aqui ó, gastos mensais aqui. Ó, gastos mensais 5 mil tá? Ó, gastos anuais no caso 60 mil. Aí tem uma, umas opções lá na, no C6, né? Que é com portabilidade. Se tu faz portabilidade de salário, se tu cadastra tua chave Pix, aumenta os pontos, tá? De acordo com os gastos aqui, ó. Tá dando pra ver? Que Não dá pra aumentar. Ah, tá. Ó, consegui aumentar aqui. Aí. Melhorou? Melhorou. Tá. Daí aqui, ó. Gastos mensais de 5 mil, tá? Se tu faz portabilidade e faz cadastro da, da chave tu recebe 44.690 pontos e tu vai ganhar mil, e que equivale a R$ reais com 26 e dá um cashback de 1,86%. Só, só agradecer é. o Evilásio Oliveira que mandou um superchat aí, valeu Evilásio! Muito obrigado, pode continuar, Kefra, desculpa. Daí, o, como que eu fiz esses cálculos? Ó? 10 mil pontos átomos equivale a 250 reais então é, é, essa é a jogada e aí aqui, ó, ó se tu gasta 5 mil mensais e, e tá ativa a portabilidade e o, a, a chave Pix não tá tu acumula 38.690 pontos o que dá R$ 967 reais, e já diminui o teu cashback aqui, ó, vai para 1,61, ou seja com gastos de 5 mil vale muito mais a pena utilizar o C6, aí ali, ó Uh, aqui sem o cadastro de chave, ó, sem cadastro de chave Pix, tu acumula 32 mil pontos átomos, que equivale a com 817,26 uh, de, cash, de cashback, né? Que tu vai ganhar de dinheiro. E o cashback já diminui, ó. Vai para 1,36%. Depois aqui, se tu não tem a portabilidade e nem o cadastro de chave Pix, vai para 20. Olha a diferença, vai para 26 mil. 690 pontos e tu vai ganhar 667 apenas uhum. 667 reais e dá 1,11 por cento. Tá. Agora que começa a ter os problemas, ó. Se tu aumenta o teu gasto, ó, ó, teu gasto mensal tá 7 mil. Tá. Tu tá com a portabilidade e tu tá com a chave Pix tá cadastrado. Tu vai ganhar 55 mil pontos, vai ganhar 1.384 de cashback. Só que já, olha, olha a diferença. Cai para 1,65. É menos Cai... do que o sim-sim do lá de cima, né? Sim, lá em cima tu gasta 5 mil, tá? E o percentual tu é maior. E o percentual sobre o cashback ali, olha, é 1,86 e aqui baixa para 1,65. Embora tu ganhe mais cashback, tá vendo aqui? 1.384. Uhum. O percentual é 1,65. O percentual Menino... sobre os gastos, tá. né? sim cada vez que cada gasto que tu faz a mais no, no C6 carbon tu diminui o teu cashback diminui percentualmente né percentualmente uh, então isso foi uma das coisas que me fez pensar né porque às vezes o cara ele gosta de concentrar todos os gastos no cartão de crédito não vale a pena o que vale a pena é tu gastar 5 mil quer dizer vale a pena mas se tu uh, juntar com a tua, a tua esposa por exemplo é melhor a tua esposa ter outro que Carteira. tu vai ganhar mais. Outro Sim. cartão black, que aí tu vai ganhar mais do que tu juntar com a tua esposa no mesmo cartão. Aí só deixa eu só concluindo aqui, uhum. para concluir que, que a coisa piora. A coisa vai piorar. <laughs> aqui, ó. 7 mil mensais, tá? Com portabilidade, com cadastro de chave Pix. Tu ganha 55 mil. Uh, ah, tá. Já tinha falado, né? 1.384 de cashback e baixa para 1,65. Aí, aqui, ó, com os mesmos 7 mil. Com portabilidade, sem cadastro de chave Pix, tu acumula 49 mil pontos. Ah, só lembrando, esses pontos eu não fui, eu retirei lá do site do, do próprio C6, dentro dos pontos lá do. do, do quer dizer, dentro do site do, do programa. Eu fui simulando, eu botava o valor ali e aparecia quantos de pontos que a gente ganha uh, de acordo com os gastos. Aí aqui, ó, uh, 1.264 tu ganha, e bata tá, aí baixa legal, né? Porque tu diminu como tu diminuiu aqui a tua portabilidade, a portabilidade continua, mas o cadastro de chave PIX não, óbvio que vai diminuir. E aqui, portabilidade não, e com cadastro de chave PIX, vai diminuir para 43 mil ali, teu cashback vai ser 1.084 e 1,29% de cashback. Aqui, sem portabilidade e sem cadastro de chave PIX, teus pontos átomos vão para 37.366, com 934 reais Uh, de cashback e 1,11%. Podem notar que uh, todos que... Quando tu não cadastra nada, sempre vai ser 1,11% em todas os, as categorias. Uhum. Aí aqui, uh, categorias de gastos, né? Olha só como começa a ficar muito baixo. Com gastos mensais ó, de 10 mil, 10 mil reais, tu gasta 10 mil, tá? Tu faz a portabilidade, tá? Tu faz a portabilidade, tu faz o cadastro de chave Pix, tu vai ganhar 71 mil pontos e 1.784 uh, reais de cashback. de cashback. Só que tu vai ganhar 1,49%. Já diminuiu, diminuiu bastante. Né, do, do primeiro, ó aqui com 5 mil era 1,86, aqui foi para 1,49. Mesmo tu gastando mais. A lógica deveria ser inversa, né, Jodri? Sim, deveria, quanto mais tu mais gasta, gasta... percentual. Sim, na verdade, devia ser uma proporção... Não inversa, né? Proporção pois é, proporcional é, é, deveria ser uma proporção como é que eu, é, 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 inversamente proporcional da, da, do cálculo lá inversamente proporcional e diretamente é, proporcional diretamente proporcional diretamente proporcional deveria Sim. ser, né? Diretamente proporcional pois é, é uma tabela é uma tabela regressiva, né? Quanto mais tu gasta menor é o percentual é, é, eu não sei eu fiquei pensando é por isso que eles fizeram meio que um programa meio complicado, né? Para meio que ir diminuindo parece Sim a rentabilidade <laughs> para o cara não entender que é que tá ganhando menos, né? Daí ali ó, com portabilidade e sem cadastro de chave, acumula uh, com 7 mil de gastos, não, com 10 mil de gastos, acumula 65 mil pontos átomos, R$ 1.634,00 e dá 1,36%. Olha só como tá diminuindo uh, de novo. Aqui, agora sem portabilidade com cadastro de chave Pix, 59.380 pontos. 1.484 de cashback que dá 1,24%. E aí como eu tinha falado, ó, não e não portabilidade, e não cadastro de chave Pix, acumulou, foi para 53.380 pontos, 1304 de cashback e dá 1,11%. Agora, Jadre, olha só, eu botei 100 mil, 100 mil reais de gastos, tá? 100, <laughs> 100 mil reais por mês. Gente, tá? insano gastar 100 mil. Ah, mas tem gente que gasta, né? Mas só para a gente ter a, a, nossa, a, nossa, a nossa visualização como a, como a baixa. Como a baixa. Olha, ó, portabilidade, sim. Cadastro de chave, chave PIC, sim. Pontos átomos, vai para 551.807. Esses uh, pontos átomos aí depois vai para 13.700. Isso daqui é anual, tá? Esses pontos átomos. Eu não sei se eu deixei claro no início ali. Mas isso daqui é anual, esses pontos átomos. Lá na, na simulação do, do, do C6, aparece. Aí vai para. Tu, tu ganha 13.795, uh, gastando 100 mil, e vai para 1,15. 1,15. Esse cashback é anual, né? Não é mensal. É. Vai para 1,15. 1,15 o teu cashback. Uh, aí depois uh, aqui, uh, com portabilidade. E sem cadastro de chave Pix, vai para 545 mil pontos, 13 mil. Uh, tu vai acumular de cashback, dá 1,14%. Aqui, sem portabilidade, com cadastro de chave Pix, 539.807 pontos, 13.495,20, 1,12% de cashback. E sem portabilidade, sem cadastro de chave Pix, 533.807,83 pontos átomos. 13.345 de cashback, 1,11% de cashback, como todos os gastos ali sempre. Se tu não ativar nada, tu vai ganhar 1,11% de cashback. Ah, legal. Eu fico vendo essa palhinha de gastos de 100 mil, 500 mil. Gente, isso aí eu gasto numa vida. <laughs> é, é, só que assim... De fato, se tu for comparar com o Banco Inter, de qualquer jeito tu vai ganhar mais cashback, né? Sim, é a conclusão do Anderson o Janine ali. Valeu, Anderson, ele comentou ali. Mas de qualquer jeito, todos são maiores que o 1% fixo do Inter. É, só que o, ó, eu, deixa eu até mostrar aqui: ó tem o original. falando que eu vou mostrar o... isso eu vou ler então o super chat do Yuri Valins valeu Yuri ele comentou ali que a mãe dele ganhou 100 reais de limite no C6 pois é que decepcionante né vamos torcer aí para que eles parem de rachar nisso e veja em breve um limite decente para ela né LXTK Kalim comenta que tem só R$200 reais de limite também limite baixinho né e dele quer dicas para aumentar o limite olha a dica a melhor dica que tem é usar os produtos financeiros que o banco oferece né é o criar investir em relacionamento com a instituição né fazer investimentos ali aportes né isso acaba ajudando um pouco uhum. Kesler não, eu tô, tô procurando a. Aqui, achei. Vai falar alguma coisa ou eu posso ir lendo? Não, eu vou colocar aqui o simulador do original. Ah, legal. O Ricardo Alquerque que comenta ali. O que uma decepção não, fa não faz com a cabeça do homem? cara fez tudo isso baseado em gastos de 5 mil no cartão. Valor estipulado por um certo alguém. Aqui, ó. Ah, não, é. Eu, eu tô comparando com, com o Nubank, né? Eu, <laughs> quando eu botei os 5 mil. Ali, ó, gasto mensal, fator pontuação ali, ó. 8 mil, ó, ó, zero. Aí vai indo, ó, 1.628 no original, né? Só uhum. deixar claro aqui, 0,5%. E à medida que tu vai crescendo, o teu, o teu gasto, ó, vai aumentando. O a percentual. Porcentagem. Oh. É, diferente do C6, né? Aí aqui, ó, ó. 8.000, ainda tá. 9.000, 10 uh, C6 ainda tá valendo. C6 ainda valendo. Aqui. Pera aí. Que não, o negócio não... Eu tinha visto... Acho que eu tô vendo errado. O, ah, é. Ah, não, eu, tô, eu, tô no, eu tô no Platinum, ali. Ah, é no Black. É o Black aqui, ó. Aqui, ó. Ó, oh, 1.5 um já. Aqui, Sei ó. 8.000, 8.800, 9.300, é. 10.000, ó. Em 10 mil já sobe para 1,5%, né? 1,5%. Um Daí. É. E deixa até ver na minha planilha. Pera uh, Pera aí que eu acho que eu. Só um pouquinho. Na minha planilha gastando 10 mil. Não, e fora que lá no original tu não precisa ficar ativando os negócios, né? Tu não precisa ativar Pix, ativar. Não é, tem essas condições, né? É. Então, uh, lá na minha planilha, é 1,11%, né? Que, que é que se tu não ativar nada. E tu vai ter que. Para o C6, tu vai ter que ativar a portabilidade e o cadastro chave Pix. E ainda vai ser um pouco menor que o original. Que o original é 1,49. O C6 é 1,49% e o original é 1,5%. E aí, se tu ativa a portabilidade e não ativa a chave Pix, 1,36% no C6. E vai baixando mais, portabilidade, sem portabilidade e com o cadastro chave Pix, 1,24%. Então, daí, e... para quem gasta as, uh, 10 mil ou mais, vale mais a pena o original, para cashback, né? sim ó tem uns comentários aí meio que dando uma contestadinha assim na tua planilha tá ai ai é, mas não é nada assim muito o Aguinaldo Carvalho comentou mas isso é porque você aumentou os gastos mas os pontos de pix e portabilidade se mantêm e entram tudo na mesma conta daí é que ele explica melhor então proporcionalmente fica menor o que não leva em conta esses adicionais não mudaram Daí aqui o Anderson Jalini questiona. Kessler, isso a, a simulação que tu fez. É em qual plano? É no C610, C620 ou C6 Carbon? É no carbon. É no, no carbon. carbon, tá. Daí aqui ele diz o seguinte, ó. Cara, o carbon é calculado a dólar. Se o dólar baixar ou subir, muda essa tua planilha toda, ele diz. Não, mas uh, tem a opção de, de reais, né? Que foi o. Até o perspectiva, que ele não tá na live aí. Ele que me falou que é 250 reais a cada 10 mil pontos. E aí, eu fiz sobre, sobre isso, sobre 10 mil pontos e ganhando 250 reais. Daqui o Anderson Jaime comenta: gastei 20 mil reais e tive 1,25% esse mês. Gastei 20 mil e, e, e bah, tá louco. É, mas já é mais que os outros. Mas se ele tivesse, por exemplo, gastado 5 mil, teria ganho 1,86. É isso é isso que, eu tô, que eu tô batendo né, na tecla. Né? Então, o cara, ganha, o cara gasta menos e ganha mais percentualmente. Era melhor ter tipo assim, o cartão da esposa, o teu cartão, que tu vai ganhar mais. Juntando os dois, né? Percentualmente, sim. É, juntando é. não, né? É os dois separados. Daqui é o Anderson Gerini comenta, gastei, vida. ele comentou isso, né? Daí disse sem cadastrar nada ainda, no caso dele. O Yu Kikato aqui ele fez um, uma observação. Ó. Isso acontece por conta que, os, que o cadastro da chave mais portabilidade, os gastos são fixos. Daí, por isso que, se não fizer nada, o percentual não muda. É, daí eu não sei. É que o Agnaldo Carvalho comenta. A questão é, quanto maior os, o gasto, os adicionais de Pix e portabilidade impactam menos nos pontos. O cashback mesmo é de 1,11%. Os outros são adicionais. O que já vale mais do que o do Banco Inter, né? Inclusive. Sim. Aqui o Yuri Valins comenta, né? Vale mais a pena trocar os pontos por milhas. Opinião aí do Yuri Valins. Talvez, e aqui... né? Se pegar uma promoção, se pegar uma promoção dentro do, do, daquele programa de pontos, vale mais a pena. Com certeza. E aqui o, o Agnaldo Carvalho diz. Ah, esse aqui eu já tinha lido, é o do Yukikato. Tanto que 100 mil reais o valor é tão alto que se torna irrisório o cadastramento de portabilidade e chave Pix. É, mas faz diferença, né? Faz, faz diferença. Mesmo assim, né? Deixa eu ver aqui. Uh... Ah, não, tá, claro. É, não faz muita diferença porque é 0,01, né? Só que cada. cada Por exemplo, o primeiro ali, o que está cadastrado os dois, dá, dá 13.795, e daí o segundo, que é 1,14, só 0,01 a variação, 13.645, mas é 150 reais de diferença, né? 0,01 só de diferença. Oh, o José Júnior comenta ali, ó. Concordo, Yuri. Só estudar um pouco o mundo das milhas que você lucra mais. Seguindo nos comentários aqui, né? O Yukikato comenta: retira 18 mil de todas as colunas que tem portabilidade mais chave Pix para você ver como chega no mesmo percentual. Ou oh, o Moutinho aqui, ó, vejam o WhatsApp Cashback do, do Trig é 1,30% entre 50 e entre 5 e 30 mil. Oh. É, abre um pouco a mente em relação ao Trig, né? A gente vendo essa planilha. Porque daí o cara gasta R$ 9,90, que é a unidade mas ganha mais cashback. Ganha gastando mais, né? Sobre o banco original ali, o Raul Ramos comentou, ó, o original só vale acima de R$ 10 mil. Reais. E ele diz, eu tenho zero limite. <laughs> Seguindo nos comentários aí, vamos ver. O Anderson o Janine comenta, cara, o Carbo é calculado a dólar. Se o dólar baixar ou subir, muda para... Ah, isso aqui já tinha... Ele é, comentou tinha duas vezes. É, ele comentou duas vezes. Mas é verdade, é verdade o que o Anderson está falando. Só que daí eu já não sei, porque o... a cada 10 mil pontos é 250 reais. Eu fiz sobre isso. Raul Ramos comentou ali, avisa ele. Sim, eu avisei, eu. Tá, esperando ele terminar a explicação toda da planilha para aí depois ler os comentários de vocês, tá? Mas já estou lendo aqui, seguindo nos comentários. Quem mais comentou? O Agnaldo dizendo o seguinte, ó. Mas no c 6 você transfere para as milhas e dobra os pontos. Sempre é, tem promoção de transferência de milhas. E Mas assim, o... ó, eu, vou, eu vou, usar o c 6 tá? Não é, não tô botando água no chope de ninguém. Eu vou usar. Só tô mostrando. Só estou mostrando o que, que acontece com o cashback. Quanto mais tu usa, menos o percentual, vai ter menos percentual, mas eu vou seguir usando porque vale mais que o Banco Inter, e também a, eu tenho a possibilidade de, de usar as promoções e, e, e aí ganha, ganho mais milhas, se eu, se eu quiser, né? E aí depois eu posso até vender se eu quiser e ganhar, ganhar mais. Sim, é, o, o, só para esclarecer para os nossos espectadores aí, o que o Kessler fez foi trazer uma nova perspectiva, né? Sobre o. Sobre eu, eu o carbono aí, é. Eu trouxe os dados. <laughs> que nem a, a. Tu tá ligado no flow lá. Ah, a Caprioli, né? É, a Caprioli, eu trouxe eu os dados poder. só. Só trouxe os dados. Eu quero dados. Enfim, aqui, tem, aqui a gente trabalha com dados. Mas eu não quero, eu não quero que você se desanimem, porque vale eu... mais a pena que os outros concorrentes. Só que, só que a gente tem que também ficar esperto, né? Que tem outros players no mercado que, de repente, estão oferecendo coisas melhores e a gente nem está se ligando. Essa planilha mostra isso. Sim. Se não, tu gasta família... mais de 10 mil, se tu gasta mais de 10 mil, vale mais a pena o original. Porque vai te dar 1,5%, né? É. Agora, se tu tem outros players também que pode valer mais a pena, depende dos gastos das pessoas. Né? É não, para ele tá show de bola. Tua professora de, de estatística estará orgulhosíssima aquela <laughs> tabela ali. Nem nem me fala de estatística, né? Puta que pariu. Seguindo os comentários aqui, o Raul Ramos diz: Delícia, as mídias! Tá aí, um fã de mídias. Seguindo os comentários, né? E o Kikato, tanto que se você colocar que tem um gasto de zero reais mensais, você ganha 18 mil de átomos. Calcula, calcula o cashback disso. O Raul Ramos ali, ó. Não, eu vejo. Eu, uh, eu acho que milhas é importante também. Eu, tô, eu abri a minha mente né, em relação a milhas. Eu tô também. Só que eu não gosto de cair nesses gatilhos, só isso, que eu sempre falei. Mas vale a pena, sim, milhas. Eu até tinha umas milhas, eu vendi até umas milhas lá. Vale a pena. Seguindo aqui nos comentários, o Kaique Carvalho diz: a questão é: cada um escolhe o banco que sente confortável em usar, mesmo sendo pouco a diferença. É, tem vários fatores assim. Se, se o valor assim em benefício não é muito gritante a diferença, às vezes a questão de ter um aplicativo mais fácil de usar, ter mais, uh, mais funções ali, acaba sendo algo a, a se pesar, né, Jair? Hoje, mas tu não acha que deveria, deveria uh, meio que ser mais transparente ali? Em relação a isso, em relação. Tipo, deveria ser 1,7. Uh, devia ser sempre que nem é no banco Inter, por exemplo. 1% e deu, entendeu? Não Sim. o cara tem que fazer uma planilha para entender o, o processo, entendeu? Para entender o quanto que vai ganhar de cashback. Porque a maioria pensa que, ah, eu vou ganhar muito, vou ganhar. Cashback é o ponto átomos, né? Ah, eu vou gastar mais aqui porque eu vou ganhar mais percentualmente. Só que na verdade é um gatilho isso. Porque a pessoa vai ganhar menos uh, em relação ao percentual, né? Então, cada vez que tu gasta mais no C6, tu vai, tu, vai, tu vai, na verdade, ganhar menos percentualmente. Tu vai ganhar mais no valor, Sim. mas tu vai ganhar menos em percentual. E aí Sim. é esses gatilhos que eu não gosto, entendeu? Sim. É esses gatilhos que eu não gosto, que eu não gosto de <laughs> entrar. É, assim, eu sempre defendo que as instituições, as empresas em geral, elas têm que ser transparentes com o seu consumidor, né, com o cliente. Só que nesse caso, eu não sei se valeria a pena o C6 expor isso, porque justamente eles estar tá dando um tiro no pé, né? estariam desestimulando a pessoa a usar os muitos C6. Não, não, o que eu acho é que eles deveriam aumentar proporcionalmente. Tu aumentou os gastos, aumenta o cashback, não diminui, né? Sim. É, mas como o pessoal comentou ali, essa redução aí ocorre, porque aqueles bônus ali de aumento de percentual que tem por ter a chave Pix cadastrada e a portabilidade, eles são fixos, né? E daí, como, como eles são fixos, qualquer aumento de valor proporcionalmente vai ter uma queda por causa disso, né? É, mas é, um, foi uma maneira, uma função que eles fizeram no cálculo ali que tu tá ligado na administração, que faz eles faz diminuir. Sim, faz diminuir. Que eles fizeram esse cálculo para de fato para fazer diminuir, né? É sim. uma variável que diminuiu o, o valor total depois. Sim, entendeu? Sim, mas isso acontece o mais é o gasto. Porque eles sim, mas isso acontece porque eles deram assim uma vantagem a mais que é um percentual fixo, né? É. Mas eu acho que não deveria, eu acho que deveria uh, premiar, que nem é no original lá, que nem é no original, eles, hum. eles cada vez que tu aumenta os teus gastos, aumenta o cashback, né? Acho que esse é o mais mais correto percentualmente, né? Eu acho que é isso que deveria ser. Mas... É, pode ser, mas eu, eu sinceramente, eu não fiquei de cara com C6, assim. Aí tá. eu continuo. Sigo tô só comentando, quando... tô só comentando. Não, tranquilo, é assim, bom trazer outras perspectivas, outros Tipo, o que tá falando não tá errado, né? Errado não tá. A planilha tá certinha ali, bonitinha. Tu, tu, os dados que tu, você trouxe estão todos certos. <laughs> eu, sempre quis, a... que, eu sempre quis que eu falar, não, eu trouxe os dados, depois a gente analisa. Não, os dados estão <laughs> certos ali, mas a questão é a visão, né só. Mas é sempre bom trazer uma nova perspectiva, né? A gente já tem. Em perspectiva jovem, tu trouxe a perspectiva madura, né? <laughs> é, Ou o Alan Castro ali, ó. É. é, ele comentou ali, ó. O raciocínio do Ketter faz total sentido. Relação esforço aplicado versus retorno. Onde aplicar o mesmo esforço me gera maior retorno. É, no C6 não tá assim, mas no original tá é. assim. Infelizmente. Seguindo Sim. nos comentários aqui, vamos ver. O Alan Castro que ele explicou, né? A porcentagem sempre vai ser variável, pois o que transforma os gastos em pontos é a cotação do dólar no dia. Isso varia todos os dias. O mesmo gasto diário pode ser convertido em uma pontuação diferente. Uhum. Seguindo nos comentários aqui, né? O Automotivo diz, não precisa gastar X e tem esse cashback. Aí... <laughs> Seguindo nos comentários, que mais tem? Chegaram vários comentários aqui, né? O, Caramba. não, meu, uma avalanche de comentários. O Agnaldo ali, ó. Em resumo, ninguém acha ruim, mas podia ser melhor com certeza. É, é. A planilha, eu acho assim, a, a principal vantagem dessa planilha que o Kessler trouxe é mostrar que as coisas sempre podem ser melhores, né? <laughs> É que, é que fica meio. Ah, é meio ruim tu, tu, tu saber que tu vai gastar mais e vai, e vai ganhar menos. Sim. Deveria então ser sempre a mesma, a mesma coisa. Que nem é no original, tu, tu chega num patamar e aí sempre vai ser o mesmo. Sempre vai ser o, aquele, aquele, aquele aquela porcentagem. O Matheus Siqueira perguntou aqui, ó. c bem que é bom? O <laughs> que, que você acha, Kessler? Não, é bom, é bom. Apesar de, disso de diminuir, né? Mesmo assim vale mais a pena que o, por exemplo, o cashback que atualmente o Banco Inter está dando no cartão, né? No cartão de crédito. Mesmo assim, a opção menor ali está dando 1,1% né, de cashback. Uh, e o Banco Inter dá 1%. Então vale a pena. E tem outras, tem uns investimentos ali que tu pode fazer dentro do, do C6, tem o, o próprio CD o C6 cartão de crédito, lá que tu pode construir o teu limite, tem as vantagens né de, de, de utilizar um black do C6 Carbon, vale a pena sim. Bom, aqui o Agnaldo Carvalho comenta, só mais uma dica, Kessler, na loja do C6 os pontos são em dobro e sempre tem cupons, e não vamos passar pano se for ruim. É, isso eu falei até para o... Pro... Às vezes, tem um, às vezes tem um desconto, falei de perspectiva, de 20%, toda a, toda a loja do C6 com, com 20% de desconto. Daí vale a pena, né? Também. Oh, o Kaique Carvalho respondeu ali pro Matheus Siqueira, sobre o C6, né? Sim, é bom, mano. pode ir com tudo, C6 ou Inter. Tá aí as recomendações do Kaique Carvalho. Sim. Ou, dependendo dos gastos, agora a gente descobriu que o, o, o original tá valendo a pena, né? E zero anuidade também. 1,5%. Só que quem gosta de milhas, de repente, o C6 vale mais a pena. Falando em milhas, o José Júnior comentou o seguinte: ó, uh, legal, Yuri, eu foco mais no Tudo Azul e no Latam também. Já o Smiles não curto, parece que tem menos promoções de transferência. Yuki, ali ó, deixa eu só responder aqui, ó. Claro. O Yuki. Uh, sabe dizer se o gasto do CDB mais limite de crédito conta para upgrade do black do Inter. Exemplo, investir 10k e gasto 8K dentro de três meses, consigo upgrade ou não. Tem que, ter, tem que ter o limite, tem que ter o limite que eles te concederam e tu gastar de acordo com o limite que eles concederam ali, e gastar naqueles 8 mil, né? Não, é 7 mil no, no Banco Inter. 8 mil é, é no, no C6. 7 mil no Banco Inter, mas tem que gastar o que, o, que eles te deram, então o, tu tem que se focar ali em aumentar o limite no Banco Inter, porque mesmo, se tu faz, tu coloca o CD mais limite, eles de repente te dão mais limite depois, e aí tu tem que gastar com o limite que eles vão te dar já no, no C6 não, no C6 é só tu ter os 10 mil ah, legal. Vou seguir nos comentários aqui. O fonte digital diz o seguinte: ó. Então, em questão de cashback, a loja do Inter é bem interessante. Sim, tem algumas opções de cashback bem bacanas ali, mas tem que dar uma. uma, uma olhar com cuidado, Exato. né? Tem os cashbacks aí que são meio enganosos, tipo, eles colocam ali o produto com preço 500 reais a mais do que tem em outras lojas aí na concorrência, e daí dizem que estão dando cashback de 550. Na real, o que está ganhando cashback mesmo seria só 50 reais, né? já que os outros 500 acaba sendo o preço que está pagando a mais, né? Então tem que dar uma cuidado nessas questões aí olhar pesquisar bem em outras lojas aí para ver se o preço faz sentido mesmo né não ficar só o foco no cashback naquele valor bruto que tá, aparecendo. Mas sim, tem algumas opções bem bacanas de produtos ali com bons cashbacks, cashbacks reais, né? Mas tem que cuidar bastante isso. E lembrando que hoje tá rolando o um Interday, né? Até a meia-noite aí, com ofertas ainda mais vantajosas de cashback, tá? Então, se de repente tu viu uma oferta muito boa hoje, aí com baita cashback, dependendo amanhã, talvez já não, não esteja mais, então... Ah, só uma... aproveitando aí uh, o ensejo da planilha lá que eu, que eu mostrei, né? Uh, esse cashback aí, que, que, que é, é desproporcional, ele não é, não é proporcional, né? Uh, de fato, é, os, é o, a pontuação átomo que não é proporcional, né? Porque é de acordo com os pontos átomos que eu fiz o cashback. Então, se vocês podem fazer a simulação lá no, no, no programa de pontos do C6, vocês vão ver que o gasto de 5 mil, ele não, ele não aumenta proporcionalmente Uh, uh, a numeração de pontos átomos ele não aumenta proporcion proporcionalmente. Então, uh, tem esse esse porém, né? Então, quem gosta de pontuação, vai ver, vai, uh, vai lá, faz a simulação e vê que se tu aumentar de 5 mil para 10 mil, ele não vai aumentar proporcionalmente o valor. Até eu vou ver aqui, ó. Uh, tudo habilitado, tá? A portabilidade e o cadastro de chaves, ele te dá um pontos átomos de 44 mil. Uh, 690 com uh, uh, 5 mil de, de gastos né E aí no caso teria que ser 44.690 vezes 2, né para ser proporcional os pontos átomos e só que ele não tá ele não ele não sobe proporcionalmente deixa eu ver os 10 mil aqui ele vai para 71.380 e deveria ser quase quase deveria ser quase 90 mil né e ele vai para 71.380 os pontos átomos só tinha me esquecido de mencionar isso daí né eu conversei com o Raul e aí eu cheguei a essa conclusão também inclusive então é os pontos átomos que não eles não sobem proporcionalmente esse que é o problema por isso que o cashback diminui depois Oh, o Fernando Nunes, boa noite aí, Fernando. Seja muito bem-vindo. Ele faz uma observação interessante, ó. ele comenta o seguinte: acho que o C6 está focando no público que gasta até 10 mil reais. É a estratégia de mercado deles. Pode Será? Ser. Você concorda? Acho que sim, né? Acho que sim. É, faz sentido. A planilha ali ela indica mais ou menos isso, né? Seguindo aqui nos comentários, o Márcio de Col apareceu, né? Mandando um boa noite, sempre pode melhorar. Isso aí, Márcio, seja muito bem-vindo, boa noite aí. Seguindo nos comentários, chegaram muitos comentários. É o, deixa eu só o Agnaldo ali, acho que foi o Agnaldo, deixa eu ver. Não, Yuki. Ele falou ali, ó. Então, não aumenta proporcional, mas desativa os dois para você ver como aumenta pro, proporcional. Sim, daí aumenta proporcional mesmo. Aqui o Raul Ramos comentou, mas o cashback tá lá e ele usa se quiser. O banco não fala de cashback, só no programa Atomos. Aí você escolhe comprar na loja, trocar milhas, usar o cashback, enfim. É tem várias opções, né? Seguindo é, os mas, comentários... o, mas o programa, os pontos átomos, eles eles não sobem proporcional, né? No, no se tu tá ativado, tudo. não sobe proporcional. Como o, o, o uh, Yuri, não, Yuri, não, Yuri, não, o Yuki falou. Realmente, se não tiver ativado nada, ele vai subir proporcional. O Fonte Digital aí, boa noite, Fonte. Ele comenta. Hoje estava vendo o programa Esfera do Santander. E está dando em algumas lojas cinco pontos no Esfera. É bem interessante para acumular, pois dá para trocar depois por milhas. Ele comenta aí. Uhum. Seguindo nos comentários, o que mais tem? Deixa eu ver. Aqui o Fonte Digital, ele gosta Santander. Olha é o seguinte: no Santander até tem uns cartões com pontuação, porém a anuidade é salgada em alguns cartões. É, a gente não costuma muito gostar de, dos bancos. Aí. É. Pois é. Seguindo aqui nos comentários, quem mais apareceu? O. Tinha um comentário aqui, o Arthur Silva diz: tenho o C6 e o Banco Original. Olha só, a gente está fazendo a comparação ali, né? Ele tem os dois. Mas é bom ele. a gente saber em relação a quem gosta de cashback, né? Que uh, o original para quem ganha mais de 10 mil vale mais a pena, para quem gosta de cashback. Sobre que a língua estava falando ali de cobrar a transparência, né? O Kaique disse o seguinte: Kessler, nenhum banco vai mostrar as suas falhas. Nenhum vai falar, olha, eu tenho esse produto, porém ele tem essa falha aqui. Mais é. ou menos, né? Porque o evento do Nubank lá, eles falar um minuto do produto, né? É. Não é. Mas não falaram as falhas, é né? Tipo, eles falaram como se fosse algo bom passando por cima, assim, bem por cima. Bah, muito depois, por foi... cima, né? Muito por cima. Uma pinceladinha, assim, né? E depois foi a entrevista. Praticamente anos. disseram que não vale muito a pena. <laughs> é, não, aquilo é uma piada, né? Enfim. Seguindo os comentários aqui, tem bastante comentários chegando. O fonte digital diz: o ruim dos bancos digitais é os bugs, do nada em pleno dia, tanto o Banco Inter quanto o C6 Bank. É por isso que é bom ter vários. Utilizar vários bancos, né? Exatamente. Aqui, ó, fonte digital também comenta. Essa do banco pontuar em dólar, querendo ou não, gastamos mais do que se fosse em real. É que o dólar tá sempre oscilando, né? Esse que é o problema. Se fosse mais estável, a gente saberia mais. Aqui, ó, o José Júnior comentou: legal, já tive o Latam Platinum, é ótimo para pontuar. Mas aí troquei pelo pão de açúcar que pontua um por um em real, tudo no azul, no Tudo Azul aí foquei mais no azul para latam é 0,88 por real gasto é o José Júnior ele faz um faz um dinheiro né com, com as milhas é, ele tá sempre sempre nas dicas aí de milhas e só que ele, ele tem aquele, ele precisa daquele esforço para ligar pro, pro Pão de Açúcar que ele me falou né ele precisa ligar para zerar a anuidade esse, esse que é o, porque tem a do Pão de Açúcar Oh, o Yuki Kato fez uma pergunta aqui, ó. Mas se eu investir de cara 250 mil reais sem ter limite de crédito, eles me dão o Black? Tá, mas é, depende aonde, né? É, ele não disse aonde, mas acho que deve ser no C6, imagino. Né? Não, o C6 é certo que eles vão te dar. Sim, acho que é o banco Inter. Acho que é o banco Inter. Daí eu não sei. É capaz de eles darem, né? 250, 250 mil é bastante grana. É. <laughs> eu daria <laughs> só que fosse. eu não sei se ele tá querendo. Uh, é, é o CDB mais limite, né? Não sei se é o CDB mais limite. Seguindo os comentários aqui, né? O Yuri Valins comenta: Isso eu acho errado. O banco Inter não deixar o pessoal usar o CDB para tentar pegar o Black é que aí fica muito barbada, né? Também, o ah, mas, sombra... uh, mas o, o C6 deixa, né? É. enfim cada banco com suas políticas né seguindo nos comentários aqui vamos ver ah, chegou bastante comentário uh, o Alessio comenta gostei cashback do Inter cai na hora sim que muito bom, bom aí eu também já tive esse prazer de receber o um cashback na hora o cara é fica sentido. até apavorado né já vem já ah. vem aquele dinheiro assim entrando. já chegou apesar de que tu gastou para ter né? esse dinheiro né anos é, <laughs> é e... cair é, mas melhor voltar do que não, e só ir, né? Ah, claro. Seguindo os comentários aqui, o Luiz André, boa noite, senhores, chegando agora. Seja muito bem-vindo. Lembrando aí, pessoal, quem está chegando agora, né, e está gostando do vídeo aí, e se inscreva no canal, né, deixe o seu joinha ali, né, seu like, ajude a gente a crescer cada vez mais. Seguindo nos comentários aqui, vamos ver. Alice Bauerman também chegando, né? Boa noite. Gente, mas já estava assistindo. Ah, tá, já estava assistindo, só demorou para mandar o boa noite. Eu é outra. Assim, tô... É amiga do Yuri aí, outra das musas do seu crédito digital, né? E outra das musas do seu crédito digital. Não podemos esquecer disso. Boa noite aí, Alice. Seja muito bem-vinda. Valeu aí pela sua audiência. Seguindo os comentários aqui, né? O Fonte Digital comenta. Sabe que notei no Interday, dois dias antes, o Banco Inter baixou para 30% em toda a loja, pois antes estava 50% em quase tudo. E agora no Interday voltou os descontos. É, pode ser. Tá, mas no caso ele está querendo dizer que, tá, que eles estavam dando desconto, aí eles aumentaram e depois. É, o é, da... acho que ela tá aqui é, o Fonte, cashback. não sei, não sei se é ela ou ele, tá Tô falando do cashback. Tá, é, tá dizendo que tá meio enganoso, tipo, tava 30%, daí depois aumentaram os preços para 50% e daí agora voltou o anterior para parecer que que estão dando desconto. É desconto, ela tá falando, tá estava falando cashback. Ela, ela disse. Sabe que eu notei no Interday dois dias antes, o Banco Inter baixou para 30% em toda a loja. Pois antes estava 50% em quase tudo. E agora no Interday voltou os descontos. Ah, tá. por 50% de desconto. Daí eles diminuíram para 30, depois aumentaram para 50%. Desconto. Pra, é. Para parecer aí que. Que melhorou, só que na verdade estava igual a como era mais antigamente. Eu acho que a, a fonte digital tem que explicar um pouco melhor aí para a gente entender melhor. É. Bom, seguindo nos comentários aqui, vamos ver o que mais apareceu. Nossa, são muitos comentários. Gente, vamos ver. Aqui, a fonte digital comentou, o banco C6 Bank, o bom que a partir de 10 mil de limite já aparece a opção de cartão Carbon deles. O fonte digital respondeu ali. Opa! É isso aí. Eles antes do Interday, eles deram uma baixada nos descontos, como estava querendo comprar algumas coisas, daí notei essa malandragem deles. Pois é, o, a, o Inter o Intershop é é bom, mas ele, ele dá umas uma, umas uh, engambeladas assim, né? Tenta parecer fazer umas promoções artificiais, né? Para parecer que tá sendo uma super vantagem comprar aquilo, né? Pois é, tem umas malandragemzinhas deles mesmo, fonte. Você tá bem esperto aí, eu Perto. É que na real a gente tem que estar sempre ligado que querem estar sempre uh, os players estão sempre querendo nos, e não só os players, né? Do, assim, dos bancos, uh, às vezes no shopping também tem uns negócios assim que tu vai vendo e é o tempo todo querendo te pegar, né? Vem a, as lojas, assim, a ah, promoção, compre 13 ganhe 4, ou há ah, 50% de desconto, e na verdade não é, e vai indo assim, né? Sim, é, essas, pro, essas promoções artificiais aí sempre existem. Black Friday, então, é o festival disso, né? Então a gente tem que ficar bem atento mesmo, né? O comércio em geral, não só o Banco Inter, o Banco Digitais, né? O comércio em geral é assim, tem essas malandragens. O Fernando Nunes ali, ó, como receber cashback do Banco Inter? Usei o cartão, tenho a fatura em débito automático, mas não recebi o cashback. É só em compra no Inter Shop? Não, tu recebe pelo cartão de crédito, é só ter o débito automático e até tu pode pagar antes até uh, que, que isso é uma dúvida que a gente uh, estava né há pouco tempo atrás mas a compra uh, tem que ser no cartão de crédito né uh, sim no cartão de crédito do banco inter não ah, tá. é que, mas é que gente... ele tá perguntando como receber cashback do banco inter uh, tipo assim eu acho que utilizando em compras normal O cara vai no restaurante paga vai na, fica na fatura lá e aí tem que ativar o débito automático e aí quando tu pagar não precisa nem esperar o débito automático. Tu pode pegar e tu antecipar ali o pagamento, paga, e aí depois tu vai receber o cashback. Normal. Tá, mas se a pessoa faz a compra no débito, não ganha o cashback, né? Não, tem que ser no cartão de crédito. Ah, tá. E, mas, no no CC que, é que é no débito. C6 que é no débito. Sim, mas de repente se ele fez essa compra aí no débito, daí ele não ganhou por causa disso, né? Talvez tenha sido. Mas é, ele que tá que falando da fatura que... ali? Tem uma fatura com débito automático? Ele tem a vai fatura, fatura. De débito automático, mas de repente a compra que ele fez não entra na fatura por ser débito. É, vamos ver é o que ele vai falar então, Fernando. Acho que foi isso que aconteceu com ele. É, débito não tem, Fernando. Se for é. débito, não tem. É, tem que ser compra crédito daí. Seguindo os comentários, né, o Alas Alves apareceu mandando um boa noite. Boa noite, Alas, Seja bem-vindo. Sempre lembro do personagem do Golias, né? Alas, <laughs> Enfim. Seguindo os comentários, fonte digital diz o seguinte: Ó, boa noite, pessoal. Curtindo as lives, já acompanhava no site. Muito bom as matérias. Agora com live é da hora. Que bom aí, valeu, Fonte, fonte digital. valeu aí pelo apoio. Lembrando, sempre que a gente tem, tem um site, né? Além daquele no nosso canal no YouTube, temos um site, o site www.seucreditodigital.com.br, né? Lá, todos os dias, várias notícias aí. Até tem um quadro novo aqui no nosso canal, né? Que são as quentes, News, né? Eu sempre comento três notícias quentes do dia, então vale a pena acompanhar também. Seguindo nos comentários. E amanhã aqui... tem vídeo, amanhã tem vídeo do seu crédito digital, meu, né? Que eu gravei hoje. Ah, Fiquei esperto legal. lá pelas 11 horas, mais ou menos, vai estar vai tá lá. Hum, bacana. Seguindo nos comentários. Ah, ali aqui... ó, o Jadri, o Fernando Oi. ali, ó. Respondeu. Eu fiz a compra no crédito, mas eu achei que recebia na hora da compra. Então eu entendi que é no ato do pagamento da fatura. Obrigado. É, mas, não, mas eu acho que demora alguns dias. Não é, não a, é depois. Até que... cento... é, eles disseram no site que o prazo é até 120 dias para pagar. Ah, tudo isso? Não, mas geralmente. Até, não é. até. Não, pode ser. <laughs> não, mas eu acho que é rapidinho, não é tanto, né? Eu não, eu não sei exatamente quantos dias, mas não é tanto assim. Não, eu sei, eu sei disso porque eu escrevi uma sim. matéria sobre isso ah, e, e no site diz até 120 dias. Mas, cara, pode ser bem antes, tá, Fernando? Fica tranquilo. Enfim, não vai esperar quatro meses para receber. É, não. Não é, não é o normal deles, né? Acho que é uma sim. semana, mais ou menos. Se alguém souber aí no chat, mas é, não demora muito. Seguindo nos comentários aqui, apareceu o Matheus Balbo mandando boa noite, pessoal. Só agradecer os conteúdos de vocês. Muito bom. Valeu aí, Valeu, Mateus, Matheus. Muito obrigado. Se tiver gostando do conteúdo, né? Deixe seu like aí, seu joinha, para ajudar a fortalecer o canal. Sempre muito bem-vindo. Seguindo nos comentários aqui, né? O Luiz André pede para o pessoal dar like. Isso aí, Luiz. Seguindo nos comentários. Tem... Aqui, ó, o DS Memes diz que depende da loja. Acho Por que o cashback? cashback será? Não, não, no, no Banco Inter Ah, eu acho que ele tá falando ali embaixo, né? Quando é que tu vai rolando ali no, no aplicativo Ali embaixo tem as opções que daí te direcionam para outro para outro site ali de loja. E acho que ele tá falando isso, porque o, o ali em cima que aparece ver todas as lojas, que é mais para cima no aplicativo ali, tu já recebe o cashback no na instantaneamente. Hum. Seguindo nos comentários aqui, o que... tá. E eu vou no, vou no banheiro que tô tomando muita água. Daqui a pouco Aqui teve um comentário aqui do Fonte Digital, né? Que ele comentou ali: É isso aí, eles antes do Inter, eles deram uma baixada nos descontos, como tava querendo comprar algumas coisas, daí não ter essa malandragem. Ah, tá, esse comentário eu já tinha lido. Seguindo nos comentários aqui, quem mais apareceu? Tem várias conversas paralelas. Né? Achei bacana essa interação que você tem entre vocês, né? Se ficarem conversando uns com os outros, né? Bem legal. O Raul Ramos comentou ali pro de Varins: Acho totalmente incorreto você facilitar o black claro, dessa falando. Eu mesmo não merecia, mas consegui. Acho bacana essa autocrítica, né? Eu não merecia o black, mas me deram o black. Bom, que bom que ele, o que você não merecia ganhou foi uma coisa boa, né? É tão ruim quando a gente ganha uma coisa ruim que a gente não merece, né? Enfim. Aqui o Raul Ramos comenta: Normal essa baixada nos descontos. Black fraud é assim também. Exatamente, foi a primeira coisa que eu lembrei. Seguindo nos comentários ali, o José o Raul Ramos comenta: Carbon com super limite é o céu. Pois é, né? O melhor dos mundos. Seguindo nos comentários aqui, o Fonte Digital diz, entrar nos grupos. Praze Prazer, Moisés. Acompanho vocês. Logo vou entrar no grupo dos membros. Sucesso. Valeu aí, fonte. Quando quiser entrar no grupo dos membros, seja muito bem-vindo aí. Lembrando que a gente tem aqui o nosso. O, o nosso plano de membros, né? Que são três categorias, né? Tem a, carte a categoria parceira CD, que é de 4,99, né? Né, Kessler? R$4,99. Uh, o, o parceiro. O parceiro digital. Isso, é que dá direito a algumas stickers ali, umas figurinhas divertidas para colocar nos comentários. Tem a segunda categoria, que é Amigo SCD, 14, que 90. é de R$14,99 e dá direito, além dos stickers ali, figurinhas, a pessoa também pode participar do nosso grupo oficial no WhatsApp, que é um grupo bem bacana, com bastante troca de informação sobre finanças, vários memes também, é bem divertido, bem interessante. E tem o terceiro grupo, que é o melhor, a terceira categoria aliás que é a melhor de todas que é o família CD né que é de trinta isso e que dá direito além de todos os benefícios das categorias anteriores a participar ao vivo aqui na live com a gente aparece sua carinha aqui você falando conversando com a gente bem legal né e é isso aí v seguindo nos comentários vamos ver quem mais comentou o Raul Ramos comentou, ó, Kessler, recebi uma pesquisa sobre o cartão Carbon do C6 hoje, e fiz os pedidos que você fez aqui na live. Se prepara. É, tô, tô, tô vendo lá. Uhum. Mas o que que... Deixa, deixa eu ver. Vamos ver as respostas. O Alan Castro pergunta qual pesquisa, e o Raul Ramos comenta que é uma pesquisa interna. Seguindo nos comentários... O Rony Moraes, mandando aí boa noite aos milionários da noite. Boa noite, Rony. Não sou milionário, mas mesmo ah, nem assim, eu, eu, sinto, nem eu. Me sinto, eu sinto. Eu recebo, esse, eu recebo com carinho esse boa noite aí. Enfim, Infelizmente eu não somos milionários, mas, mas. queremos ser. <laughs> Olha que apareceu aqui o Pierre Freire. Boa noite, Pierre. Ele comenta, boa noite, amigos da Rede Globo. Não, não estamos na Globo ainda, tá? Mas mesmo assim, obrigado pelo boa noite. Tem uma crítica ali pra gente do Kaique, ó. Até vou, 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 vou fazer um print aqui, hum. vou mandar pro Aranha e pro Misa também. Isso, manda para eles lá. Kaique Carvalho comentando que precisa ter mais figurinhas e tem poucas. Valeu aí pelo feedback, Kaique. Seguindo nos comentários. O Fernando Nunes pergunta: Conhecem o programa Yup do Itaú? O que acham? Eles dão um ponto por real gasto. É, eu não uso Yup assim, eu não sou cliente do Itaú. O que, que tu acha, Kézia? Eu também não, também não utilizo mas não utilizo. Seguindo nos comentários, é bom, é bom perguntar isso aí, quando tiver aqui o, o Mestre dos Magos, né, o Eduardo Mendes aí, que é um dos nossos colegas, que ele tem um monte de cartões e contas digitais aí, que ele usa um monte de produto e deve saber melhor aí da opinar sobre o e, e outros outras opções do mercado. Seguindo nos comentários, o José Júnior diz: Nízzas já deve estar chorando, mal começou o jogo, o Inter já está perdendo. e o Inter está perdendo! Não, uh, uh, o Grêmio está tá meio que maquiando a crise do Inter, entendeu? Se o Grêmio estivesse bem, o Inter estaria em crise. Mas como o Grêmio tá horrível, tá pior do que. Hum, ah, tá louco. O Grêmio vai, tá louco. Já perdeu hoje também? Ah, também eu só estou pensando nas finanças agora, não quero mais saber de futebol. Bom, eu não, é que é, que eu é. Eu não é, ou não é. É, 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 foco no dinheiro aí, é, foco no cashback, no foco, foco nos benefícios. Vamos focar que um back. milionário excêntrico vem e nos deu um superchat legal, né? Que nem tu sempre falou aí. E vamos torcer para um milionário excêntrico entrar e melhorar a nossa vida. <laughs> Bom, seguindo aqui, vou ler mais alguns comentários antes da gente ir para enquete né? e encerrar a live, né? Já passamos de uma hora e meia aqui. Uh, o. Seguindo nos comentários, o Rony Moraes comenta: são sim, vocês têm cartão de titânio, metal é para os fracos. Não, ainda não tem o cartão black, hein? Tem aí é o senhor Kesley, o rei do cashback. Seguindo nos comentários. Não, agora, né? agora eu tô no foco do, do seu rei dos dividendos, como o Raul fala. Agora eu tô a fim de ser rei dos dividendos. O Marcelo Vale manda um boa noite, né? Com carinho e like. Valeu, Marcelo! Isso aí, pessoal. Deixa o like aí no vídeo para ajudar o canal a crescer cada vez mais. E o Fonte Digital pergunta: e o cartão do Ultravioleta, alguém conseguiu? É, ele foi lançado ontem, né? Teve o um evento do Nubank, lá, o evento ontem de manhã, o Vejo Que Ninguém viu, né? Eu achei o cartão ultravioleta deles bem fraco, para ser bem sincero. Acho que não trouxe nada de muito inovador. A não que aquela frescura lá da, da lanterninha iluminando a frase, os benefícios é basicamente coisas que outros concorrentes, né, como no, como o Banco Inter, C6 Bank, já oferecem, são benefícios assim que outros concorrentes oferecem e, e piorados no do Bank, né? Então eu não vi tanta vantagem nele. Se alguém já conseguiu, eles abriram a lista, a lista de espera ontem, né? A primeira pessoa que ganhou foi a Arnita, como eles mostraram ali no evento, né? Enfim. Ela nem deve usar cartão, todo mundo paga para ela os negócios. É, não. E outra coisa. Muito pouca pessoa né uh, vai poder utilizar esse ultravioleta, né? porque Sim. a maioria das pessoas não ganha 5 mil por mês. É. Ali, ó uh, vocês viram a conta pagou e mudou para o Will Bank? Essa conta até hoje é beta. Sim, a gente sabe, e é 110% CDI né a conta do Will Bank. É meio que parecida com o Nubank lá em relação à praticidade. Vamos ver o que, que vai ser. Ó, oh, chegou um novo membro. Meu, novo membro aí, o Marcelo Vale. Valeu aí, Marcelo. Seja muito bem-vindo. Grande, Sim. Marcelo, tamo junto. Entrou como se... parceiro SCD. Parceiro SCD. Parceiro SCD, se tu quiser, amigo daí. Não sei se o intuito foi entrar no nosso grupo do WhatsApp. Aí é é, é, a opção é amigo SCD, que é 14,99 que às vezes uh, uh, as pessoas se confundem, né? E vão no parceiro, mas na verdade elas querem ir para o amigo, para ir para o nosso grupo lá no WhatsApp. Bom, aqui o Kaique dá as boas-vindas ao Marcelo, né? Valeu aí. Seguindo nos comentários, antes da gente puxar a enquete, né? Aqui, então, as boas-vindas. O Alessio comenta: Inter comprei um produto, 259, era acima de 200 reais. Inter e inbox não me deram. Ah não, mas é como como assim? Não, a Orange Box, acho que ele tá falando né? É. É a Orange Box que eles vão dar, se eu não me engano. Ou eu, eu me confundi com o nome. Mas não, mas é, tu não vai ganhar, né? É meio que um sorteio, É um sorteio, acho. sorteio, né, que eu saiba. É. é. Tu pode ganhar, mas não é certo. <laughs> Seguindo nos comentários aqui antes de ir para enquete. O, ó, o Pierre Freire tá querendo ultravioleta, ó. Ele diz eu vou conseguir esse ultravioleta, kakakaká. Ah, tá, tá debochando. Conheço ele. É, deve ser deboche, <laughs> acredito. Bom, vamos para enquete, então, mostrar como ficou o resultado aí? Vamos. Fechou. Lembrando que todos os dias a gente faz enquete lá na comunidade do YouTube, né? Daí você pode votar e dar sua opinião aí sobre as perguntas que a gente faz. Aqui ó, uh, a gente fez então a pergunta: você tem interesse em adquirir o C6 Carbon? Hoje o Castle foi aprovado e vamos dar dicas de como conseguir o cartão Black uh, do C6. Daí uh, teve 105 votos. Tem um uh, eu acho que as pessoas diminuíram, né? A vontade de ter o C6 Carbon, pois é. 45% uh, tem muito interesse, se bem que eu acho que eles querem ter super limite, né? Não é o C6 Carbon. É. Verdade. <laughs> Aí 39% não tem interesse. E tenho interesse parcialmente de 16%. Essa Eu tenho, foi... muito, tenho muito interesse, foi 45%, né? É, mas, uh, por exemplo, Super Limites aí daria 90%. Né? Acho que é isso que eles que na verdade eles gostam, né? Uh, aí vamos ver o Kaique Carvalho ali, ó. Por enquanto não é minha meta, mas futuramente pretendo ficar para ter um na carteira. A gente já tinha ali o Otto e o Raul, né? Dorival Souza, eu tenho interesse, mas o problema é a unidade alta. Por enquanto uhum. não tenho como gastar 8 mil. É, mas aí faz que nem o Jadre, né? Se tiveram, como o Jadre uh, tá pensando em fazer, né? É, se tem colocar? 50 mil ali para investir, né? É uma é. opção. Ou então, faz o seguinte, ou faz o seguinte: uh, pode uh, colocar primeiro os 10 mil, aí uh, tu vai ter três, três meses gratuitos com C6 Carbon, e aí, depois, faz como o Raul falou, que depois tu pode pedir para mais três meses durante um ano de isenção desses três meses de unidade. Aí depois tu decide se tu vai ficar ou não, né? Depois Sim. de seis meses. Bom, e é isso. Acho que podemos fazer as considerações finais, né? Pode ser? Pode um ser. Gol... Começa, então. Aí. Vou começar então. Primeiramente, gostaria de agradecer aí a todo mundo que interagiu com a gente nos comentários, é né, quem mandou perguntas, dúvidas, opiniões aí. Sempre muito bacana ter essa interação aí com vocês todos, né? Agradecer aí ao Marcelo que se tornou o mais novo membro do canal, né? Muito obrigado aí pelo apoio. Valeu, Marcelo. E todo mundo que mandou super chat aí, que deu like no vídeo, né? Sempre muito bacana contar com esse apoio de vocês. E é isso aí, pessoal. Temos aí o cartão C6 Carbon, né, Que é uma ótima opção aí no mercado de cartão Black, né? Para quem tem seus pontos positivos aí, alguns tem tanto positivos, né? Mas com certeza uma ótima opção. bem Na minha opinião, bem melhor que o Ultravioleta do Nubank, né? Bem mais acessível, pelo menos para o meu perfil. Né. É, para mim, seria mais viável conseguir o C6 Carbon do que o <laughs> Ultravioleta. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos pela atenção. Amanhã, às 8 da noite, tem mais uma live do seu Crédito Digital. Aguardo vocês lá. E eu gostaria de agradecer. Hoje, ontem foi um dia mais ou menos, né, para gente. A gente não gostou muito do evento. Mas hoje, pelo menos, aí eu, eu me dei esse presente, entre aspas, me dei né, esse presente, entre aspas, <laughs> uh, porque consegui o, o Carbon. E aí espero que todo mundo consiga também, todo mundo consiga melhorar a jornada financeira. Como a gente tem conseguido, a gente, tem, a gente também pega a dica com vocês. A gente é o representante de vocês perante as instituições financeiras. Né? E não se esquecem de curtir o vídeo, seguir o canal, ativar as notificações. E amanhã estamos aí uh, de novo para uh, mais uma live às 20 horas. E estamos juntos. Valeu? Valeu aí, pessoal. Tudo de bom. Ah, e não amanhã. se esqueçam. E não se esqueçam. digital.com.br e tamo junto, acompanha ali tudo do, do Mercado das Finanças. Tamo junto. Valeu, gurizão. Valeu gurizada. aí, pessoal. Até mais.